Olha, foi encontrado o corpo do garotinho que desapareceu na Zona Leste depois da chuva forte da última segunda-feira. Você não vai acreditar, você não vai acreditar. O corpo do Mateuzinho, o menino de 11 anos, sabe onde estava? A 61 quilômetros de distância de onde foi levado pela enxurrada. Saiu da Zona Leste e seguiu para o interior de São Paulo. Roda a reportagem. O alerta veio do helicóptero e a confirmação poucos minutos depois. O corpo encontrado pelos bombeiros às margens desta ribanceira, no Rio Tietê, era mesmo do estudante Matheus Henrique da Silva, de 11 anos. Ele caiu no córrego do Rincão, na zona leste de São Paulo, ao tentar pegar uma bola. Foi levado pela correnteza por 61 quilômetros até Pirapora do Bom Jesus, na região metropolitana de São Paulo. Os pais de Matheus foram levados até o local e reconheceram o menino. Os bombeiros estavam no terceiro dia de buscas. Já tinham procurado em dois córregos, em um piscinão e em outros trechos do Rio Tietê, mas nunca tão longe. 40 bombeiros trabalharam sem parar na esperança de encontrar o garoto com vida. No início eram 7 pontos de buscas. Depois de percorrer todo o córrego do Rincão, começou o pente fino no ponto de desemboque no Rio Tietê. Lá, os bombeiros utilizaram um bote e também alguns instrumentos para fazer a procura debaixo d'água. Matheus jogava bola com os amigos no condomínio onde mora, no bairro da Penha. A bola caiu no córrego que passa ao lado do prédio. Ele foi tentar buscar e acabou caindo na água. Tudo aconteceu durante o temporal que atingiu a cidade. Os vizinhos reclamam que o local não é devidamente sinalizado. Eles descem e vão lá para a cabeça da ponte e aí entra no rio. Aí vem a chuva, leva com tudo, minha filha. Eu sou mãe, as crianças só têm esse espaço para brincar. Aí o que acontece? A bola cai, aí sai tudo correndo, desce a rampa do rio, morre. E a prefeitura não faz nada, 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 nada. Entendeu? E o problema continua.